Salve, rapaziada. Donário na área. Tô aqui com o Monstro. Fação, prazer mano. Estar aqui com você de novo. Meu. Quando eu vi o físico dele em Curitiba, eu falei, velho, a gente precisa gravar em São Paulo. E a primeira coisa que a gente fez foi aproveitar a luz do sol. Pose, né? Lógico. Pose. Branco desse jeito, numa luz normal, não dá pra fazer. Não. Branco, sem pump, tá bom pra caralho. O que a gente vai treinar agora? Peito. Peito? Bora. Vai ficar melhor ainda, shape. Amém. Vamos lá. Ele pediu pra puxar o treino, deixei. O que a gente vai fazer? Então, gente, vamos começar agora. Aquecer primeiro, né, com peso mais leve. Fazer uma progressão de carga no supino reto com o halter. Já que o halter aqui não passa de 50, a gente carrega as cargas nos próximos exercícios das máquinas. Beleza? Você costuma fazer quantos exercícios pra... Você treina peito isolado? Eu treino peito com ativação em ombro. Uh-huh. Entendeu? E depois você treina um dia ombro completo? Ombro completo. É mais ou menos parecido que eu faço. Eu faço tipo peito, ativação em ombro, um de tríceps, e daí mas eu tenho um dia que eu treino só braço, tem que eu treino. Eu treino uma vez só na semana, não tem ativação. Ah, e você tem o tríceps assim. Percebe que eu faço, que eu não faço ele totalmente reto. É porque eu já tive uma lesão no peitoral. Então tudo que eu vou fazer com barra, tudo que eu tenho que girar muito o punho, eu sinto. Então eu dou uma quebradinha e faço só o movimento para não sentir por segurança. Segurança. Rapaziada, chegamos na última série aqui. Fizemos uma progressão de carga. Quanto é esse aqui, dona? 40 aí. 34. É isso? 44. É. 40 e 32. Vou fazer um drop set agora, três caídas. Vai dar pra chegar na fadiga boa. Depois a gente corre pras máquinas. Bora? Bora. Mínimo 10. Vai, vai, mais duas, mais duas, mais duas. Vai. Bora, bora. Vamos. Vai. Não é de contração não, vamos. Vai. Galera, aproveitando que a gente tá vindo pra máquina agora, vamos aplicar uma técnica aí, o SST. A gente vai fazer uma progressão até chegar numa carga legal, mínimo de 10 a 12 repetições. Tipo, eu acredito que a gente vai caber aqui uns 80 cada lado. A gente tira mais ou menos 30%, 20% dessa carga. Faz até... Aí você faz segurando a excêntrica. A gente tira mais 20% da carga, faz segurando a concêntrica. Depois... A gente tira mais um pouco e segura a isometria, você fazendo força contra. Beleza? Já que a carga está muito leve, para a gente fazer essa progressão até chegar na carga ideal, vamos segurar bastante o movimento, fazer bastante concentrado, explorar ao máximo, porque já que a carga está leve, senão a gente vai ficar fazendo aqui 50 repetições para isso. Oh.
Só pra galera entender de novo, ele vai fazer com carga máxima. Sim. Até a falha. Depois vou tirar 20. Ele vai fazer segurando a excêntrica, a segunda fase. Vou tirar mais 20. Ele vai fazer segurando a concêntrica. E depois ele vai fazer isometria, eu empurrando até a falha. Agora é pra moer. Vamos! Vamos! 9, 10, 11, vamos! Deu! Vamos! Vai! Vamos! Mais duas dessas! Mais duas! Vamos! Aí. Concentra! Vamos, tô com você! Mais uma! Vamos! Mais um! Essa é pra fuder. Essa é pra acabar. Quanto tempo de tensão no músculo, mais ou menos? Mais um minuto, Mais de um minuto. Vamos colocar mais um. Bora! Vamos! Sim! Vamos! Vai! Rápido. Segura essa volta. Vamos. 3. 4. Vamos. Vai. Mais uma. Desce, deixa descer. Rápido. Isso. Vem. Desce. Bora, dona. Vai, corre. Mais uma. Lá em cima! O moleque é classic, mas é brabo. Agora a gente vai fazer um bicep, a gente vai fazer um supino. A gente já fez um articulado lá, só que a gente vai fazer aqui um pouquinho diferente. Atenção. E depois a gente vai fazer um pec deck conjugado. Três séries? Boa. Até a aqui a gente conta até umas 12 e lá a gente faz até a falha. Beleza. Fechou? Tem que sobrar um pouco pra lá, né? É, deixa sobrar um pouco. Briga, vai. Fazer mais que a outra. Vai. Duas, vamos. Três, quatro, vamos. Cinco, vamos. Vamos. Seis, sete, vamos. Oito, vamos. Nove, quero 12.
10, vamos. Mais uma. Quero outro. Vamos. Briga. Vai. Aperta. Segura, dona. Isso. Vai. Boa. Vamos. 4, força. 5, 6, vamos. 7, vamos. 8, mais. 9, vamos mais. Vamos. Agora você vai segurar. Segura. O máximo que você puder. Segura. Briga. Forte. Aperta. Vamos. Vai. Vai. Vamos. Isso. Moço. Vamos. Senta. Vai. Mais uma dessa. Vem, aperta. Vai. Segura. Vamos. Forte. Vai. Cross finalizar. Tudo errado aí, galera, fim de vídeo. Usamos várias técnicas diferentes. Começamos com drop. Pela progressão no exercício livre. Depois drop. SST. SST. B7. E aqui a gente veio e fez essa petição forçada. Meu, fadigado como é que tá. Morto, peito. Assim, você que tá em casa, você não precisa usar todas as técnicas juntas num treino. Mas você pode fazer seu treino normal e pegar uma dessas técnicas e colocar no seu treino e deixar mais intenso. É que a gente que já tá buscando intensidade o tempo inteiro, a gente sempre tá buscando melhor. Essa confusão de treino, né? Então, sim. Mesclou o treino dele com o meu. Queria agradecer porque treino de peito é difícil para eu fazer, porque eu tenho uma lesão no peitoral. Então eu tenho muito medo de treinar. E hoje, tipo, a gente conseguiu chegar na falha sem eu sentir nada. Exatamente. Então, assim, as técnicas que a gente usou ajudou bastante. Isso que eu falo pro pessoal, tem que ter humildade, porque às vezes um cara mais jovem traz uma experiência mais nova para você. Nem todo mundo sabe de tudo, né? Por mais experiente que você seja, sempre tem algo a aprender. Por isso que eu sempre gosto de estar trazendo um convidado. Zancanelli, profissional, vai estar representando o nosso esporte. Vocês já viram as poses deles no início do vídeo. Quem quer mais vídeos com ele? Eu fiquei de visitar a sua casa. Só pra mostrar a sua casa pra galera. Lógico, vamos lá. A galera acha que você é playboyzinho. É, a que cara... sua vida é fácil. Exatamente. Poucos sabem da história, da verdade, né? A oportunidade agora de estar contando pra você e pra galera vai ser muito bom. Vamos contar? Bora. Então quer conhecer a história do Zancanelli?
deixa comentário no vídeo, deixe seu curtir, compartilhe esse vídeo, vamos ajudar o canal a crescer, vai ter 1 milhão de inscritos. Tamo junto, é nóis.